É, eu tô com medo, mas eu acho que vai dar certo. Salve, rapaziada, beleza? Suave, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Seguinte, rapaziada, hoje o vídeo vocês já podem ter visto aí no título e na thumb. Eu vou estar aprendendo a mandar mortal de costas. Mas eu não vou pegar, sei lá, um colchãozinho. Ah, calma aí, vocês já vão entender, tá bom? Eu vou treinar ali na horta do meu avô, tem um espaço ali onde a terra tá bem fofinha, então é um lugar apropriado para treinar. E por que eu tô treinando lá já? Bom, seguinte, eu fui pra praia esses dias e eu treinei lá e eu consegui dar, que nem esse vídeo aí. Então, vocês viram esse vídeo? Eu consegui dar um mortal. Só que, tipo, eu não tô 100% ainda, falta algumas coisinhas. E aqui na minha casa não tem espaço, mas hoje eu consegui achar um espacinho bem bom ali pra gente treinar. E é lá que a gente vai treinar, tá ligado? Só que assim, mano, eu não dei mortal nenhuma vez hoje, nesse dia. Então, o primeiro mortal acho que vai sair bem falhado, mas eu acho que pra aquecer eu vou dar um mortalzinho na cama. Esse é o mortal pra aquecer, tá? Aí, peguei confiança, agora já foi. Aí, meu parceiro. Já dei uma aquecidinha. Agora, vamos que vamos. Marcos, vocês podem ver, o dia não tá um dos melhores, tá? Daqui a pouco vai. Como é que eu posso dizer? Escurecer. Mas, mano, aqui eu achei um espacinho, velho. Eu acho que eu não vou ir pro lado, né? Acho que eu consigo dar um mortalzinho bem de boa aqui, mas tem um porém, né? Deixa eu ver se vai machucar. Se eu cair forte. Ah, dá uma ardidinha, tá ligado? Ó, tá sujo. Tem umas pedrinhas, mas melhor que nada, né? Seguinte. Vou ver se eu consigo pegar um colchãozinho. Consegui roubar um colchãozinho. Consegui pegar um colchãozinho. Ele é bem fininho. Então acho que dá de boa. Não vai alterar muito, né? É isso aí. Não machuca, tá suave. Só vai sujar muito, porque tô na terra, né? Sabe como é que é? Mano, agora tem um problema. Onde é que eu deixo meu celular? Mano, achei um lugarzinho. Bora treinar uns saltos. Bora treinar uns saltos antes, né? Beleza. Era isso que eu precisava. Confiança. Confiança. Fui confiante. Beleza. Merda. De joelho, mano. É fazer o seguinte. Uma coisa aqui também, mano, se você quiser aprender na mortal, é uma coisa é você gravar você dando mortal, tá? Que daí você vendo que você tá errando. Eu acho que eu já sei que eu tô errando. Eu já tô tipo pulando direto para dar um mortal. Eu tenho que pular alto e girar no ar, entendeu? Eu nem tô pulando direito, já tô junto. Já tô virando, tá ligado? Eu vou parar o vídeo aqui, eu vou ver no que eu estou errando, tá? E já volto. Rapaziada, consegui ver ali o que eu estou errando, realmente é isso. E mais uma coisinha também. Como eu dou bastante mortal na cama elástica lá na casa do meu amigo, eu, como a cama elástica dá um impulso muito alto, eu consigo, tipo, eu não preciso de tanta força para girar, tá ligado? Então, lá na casa do meu amigo, eu nem giro com muita força.
Porque se eu tirar com muita força da cama, eu acho que eu vou passar do mortal, tá ligado? Então, por isso que eu tô lento, tá ligado? Mas agora eu tenho que com mais vontade. Caraca, mano, que orgulho, velho. Tirar um pouquinho mais a força, um pouco, mano. Tá frio. É, tirei muita força. Muita força. Mano, só esses dois mortais aí, o vídeo já valeu, já, mano. Na moral. Mano, é confiança, rapaziada. Não fica pensando, ai, eu vou quebrar minha cabeça do mortal. Não. Você vai quebrar o pescoço se você, na hora que você for dar um mortal, você foi dar um mortal, juntou, soltou, aí sim é perigoso. Mas, mano, caso contrário, se você virar um mortal e se curar e não soltar, na hora do giro, meu amigo, você não vai quebrar o pescoço nem nada. Você vai bater com a perna, mas é normal, normal. Calma, deixa eu tomar um ar. Respeita! Ai, meu Deus! Mano, eu tô conseguindo, velho. Esse esquema. Pulou alto, gira. Não vai já girando assim. Nossa, tô muito feliz, tô muito feliz. Calma, concentração. Não posso se afobar, senão eu erro. Mais você se dedica, mais você consegue. Sei que eu comi terra também. Ah, mano, na moral. Vai se ferrar, mano. Vai se ferrar. Vai se ferrar. Na moral, é, rapaziada, seguinte, é, mano, eu tenho certeza que eu aprendi a dar um mortal, porque, mano, é realmente a única coisa que faltou quando, você viu, rapaziada, quando eu comecei, eu já tava pulando, jogando pra trás. Eu nem dava o impulso direito, eu já tava indo pra trás, tá ligado? Não, mano, o esquema é você dá um impulso pra cima e daí você rola, tipo, daí você dá um giro, sabe? E é assim que eu fazia, mano, e conseguia de boa, velho. Você viu ali que teve até umas horas que eu passei do mortal, porque, tipo, eu fiz tanta força que não precisava, sabe? Mano, eu tô muito feliz e eu creio que eu consegui, rapaziada. Mas sim, é o seguinte, rapaziada, eu vou terminar o vídeo por aqui. Por quê? Porque, mano, tá escurecendo. Galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. É isso, valeu, até a próxima. Tchau!